Fé, morador. Se você quer assistir a melhor vídeo do crime, você tá no lugar certo. E se você gosta do vídeo, não esquece de deixar o like e compartilhar com geral, hein? Isso vai deixar nós muito forte. Também me segue lá no Instagram, @generaldavid. Me marca você assistindo os vídeos lá que eu vou repostar, já é? Pra participar da gravação é muito simples, mano. Entra no meu Discord, vai no chat inscrito, vai lá nos fixados, copia o questionário e só responder que eu vou entrar em contato com vocês, já é? Bora, bora, moleque. Quer apanhar mais, bora, porra? Bora, bora, meu pai. Ai, tu aqui, tu aqui. Well done, hein? Tu aqui é o chefe, não é? Ah, fala. Não precisa me levar, não, pô. Meu pai paga. Paga? Paga. Ah, pelo amor de Deus, pô. Tu acha o mesmo que. Meleca vai pegar bem mais, meu. Fica aqui perto, meu filho, aqui que eu te falo. Não, eu vou falar essa ideia, doido. Ó, fala um bagulho pra tu, filho. Então, além de dinheiro. Ai, ah, foda-se, essa limpinha, porra. Que merda. Ah, se liga, pega a visão do bagulho. Além de dinheiro, não quer ver tu morto, pô. Então tu não vai pegar, o dinheiro dos meleca e os caras vão te matar depois. E foda-se, é isso que nós quer. Bora, seu merda. Merda é você aí, ô, seu lixo. Bota ele no blindado, bota ele no blindado. Aí, vou colocar aqui, vou colocar aqui. Caralho, eu não vou olhar, me sai, me sai. Ai, mano, falei pra vocês, compadre. Se vocês tivessem seguido tudo que eu falei, mano, porra, nada disso ia ter acontecido, entendeu, besteirinha? O falar muito lá ia estar vivo, entendeu, mano? Mas esse bagulho, mano, eu vou contar tudo pro chefe e é isso, filho. É, mas conta a verdade, pô. Tu se emocionou no bagulho. É, emocionei o caralho, filho. Emocionei o caralho. Vocês que ficaram tudo emocionados, filho. Ih, caralho, caralho, que porra é essa? Que porra é essa? Ai, vai morrer, porra! Vai morrer! Vai tranquilo, caralho, vai morrer, porra! Vai morrer, hein, porra! Relaxa o quê, porra? Os Pompeu aí, porra! Amigo! Relaxa, pô! Meus colegas aí, pô, calmou, vamos ver o que eles querem, pô, fica suave. Ah, calma esse menor aí, ô. Ó, brindada, porra, eu tô daqui dentro. Fica suave, pô, é os amigos aí, mano, nós vamos conversar com eles, fica tranquilo. Cheguei, vamos trocar ideia com ele. Na moralzinha, filho. Ah, pô. Confio. Tá tirando da calcinha pela cabeça, pô. Emocionar não, pô. Chega aí. Caralho. Ih, cara. Qual foi da criança aí, pô? Qual foi da criança aí? Qual foi, mano? Tá criando um cachorro pra te morder, rapaz? Foi. Ah, esse cara aí tá emocionadão, rapaz. Tá, fala aí, o que aconteceu aí? A gente pegou esse comédia aí lá do outro lado. Lá. Comédia não, comédia não. Quer ver contigo aí pra falar com o patrão quanto paga por ele aí, entendeu? É, qual é, compadre? Qual é, criança, pô? Ou pra nós é morto, ou pra nós tomar nosso café, entendeu? Aí, criança, rapaz, esse moleque aí tem mais morte que tu nas costas. Tá maluco, é não, pô. É não, pô. Ah, da rocinha. Caô, aí, na moral, mano, bagulho com criança aí, mano, porra, tá maluco? Dá não, rapaziada, mas, porra, libera o menor aí, pô, moleque é criança aí, pô. Criança com fuzil é meu na peru, mão, pô. Rapaz, ele já tem mais. O que, rapaz? Ele já tem mais isso aqui. Já. Não viu o que eu falei, não? Aqui é o seguinte: ou é morte ou nosso cafezinho. Quando nós matamos o cafezinho, nós queremos o cafezinho, então nós veio pra falar com o patrão. Cadê o patrão? Opa. Pô, tem que chamar o patrão, ele tá resolvendo umas coisas por aí, entendeu? Rola com ele então, fala pra ele que nós tá com esse comédia aí. Já é, pô, qual é? Caralho, eu já falei pra você, hein, seu merda. Ô, cabeçudo, fica quieto. Qual é, qual é? Boca, tu também. Qual é? Não, precisa nada, qual não, pô. É, vamos, fato, vamos lá falar com o chefe lá, pô. Vamos lá, pô. Tá nervoso por quê, ô, mentirinha? Nada não, filho. Bora, mentirinha. É, bora. Tá mandado esse cara aí, hein? Vambora. Bora, mano. Bora, pô. Caralho, mano, caralho. Ô, mentira, tu tá muito emocionado, mano. Tem que ficar de boa, pô. É, de boa, caralho, filho. Do nada, brindado dentro da favela, pô. Não tá sabendo de nada. Porra. Mas aí tu tá tirando a calcinha pela cabeça, né, cara? Fica suave, pô. Tirando calcinha pela cabeça, não tem nem como, pô. Ah, tu tá muito emocionado, mentirinha. Fica suave. Bora lá, besteirinha. Se prepara que eu vou falar tudo pro chefe, hein. Ah, fala lá, ô, emocionado. Ah, vou falar mesmo, cara. Vou falar mesmo, pô. Esses bagulho aí que foi acontecendo lá na rocinha lá, foi todo errado. Aí, tá chefe, aí, chefe. Atenção, rapaz. Atenção, né? Aí, acabamos de chegar lá da rocinha lá, entendeu, mano?
Uhum. E o que acontece? Acontece é que deu merda pra caralho, filho. O único que sobreviveu foi eu e ele aí, ó. Tô todo fudido aqui, apanhei pra caralho lá que eu fui capturado. Entendeu, chefe? E o que acontece? Eu falei o quê? Qual era o plano? Os três carros e pelos amigos lá da milícia lá, mano. Pela favela dos amigos lá. Nós ia entrar pelo Brizolão, sair ganhando terreno e pegar o miolo. Mas o que acontece? O besteirinho aqui, como o nome dele mesmo fala, que só faz besteira mesmo. Sabe o que aconteceu? Deu a ordem por cima da minha, escondido de mim, entendeu? E mandou os amigos ir pela outra entrada. Aí o que acontece? Ficou só dois carros pelo Brizolão e um carro sozinho foi tentar chegar pelo miolo, pelo bagulho mais rápido lá. O que acontece, chefe? Todos os amigos morreram. Perdemos o fuzil, eu fui ajudar os amigos lá do outro lado, lá que os amigos passaram o rádio pra mim. Ah, general, vem pra cá, sei o que. Aí o que, pô? O que é que tu falou? Tá contando muita mentira. É. Falando? Luiz. Silva, pô. Silva. Os caras falaram assim, Silva, você é o que? Vem pra cá, sei o quê. Entendi outra coisa, pô. É. Aí eu peguei e fui pra lá, pô. Fui pra lá, cheguei lá, chefe. Porra, nós tava com o maluco lá capturado, é o que acontece. Mano, veio uma tropa de 70 vagabundos, que ele tava pertinho do miolo, entendeu? Mano do céu, filho. Porra, foi muito aço pra cima de mim. Minha munição acabou. Aí eu fui pegar a munição do nosso colega lá que tinha caído no chão, mano. O fuzil dele, eu fui pegar. Quando eu fui assim, os caras já deu um chutão na minha boca, eu desmaiei. Aí os caras me capturaram lá. E esses daí, ó, besteirinha. E eu falar muito lá, sabe o que eles queriam, chefe? Queria que os caras que me matassem, meu irmão. Os caras falaram assim, ó, pode matar ele, filho. Pode matar ele. Entendeu? Porra, besteirinha, que porra é essa besteirinha? Pô, tá contando muito caô, por que que você precisa conversar os caô com ele, chefe? Só coisa acontece esses caô, só ele ficar vivo nos bagulhos? Pô, tu saiu vivo também, pô, da outra vez também. Só tu é pego por eles, rapaz, tá contando muita mentira. Sempre vem machucadinho, que porra é essa, chefe? Pô, não adianta colocar o bagulho pra cima do cara, não, pô. Tu não seguiu as ordens do cara, eu falei... Caô, chefe. Ó, quando tu estiver falando, tu cala tua boca, hein, rapaz. Já é, chefe. Porra. Porra, eu falei pra seguir as ordens do cara que tava na porra da... Arrumando a porra da invasão. Quem era? Era eu, ele, porra. Pô. É. O chefe colocou quem de 01? Eu, pô. Era pra meter me obedecido, mano. Ele quer o comandante, pô. É, pô. Poxa, esse cara chega aí e quer botar a bunda na janela, pô. Não tô entendendo esse cara, não. Não, pô. O cara fez o bagulho certo. Conseguiu um fuzil pra nós. O cara foi fazer o bagulho certo lá também, pô. É. Na Rocinha. Só que tu fudeu com o esquema do cara, pô. O cara era comandante, tu quis entrar no meio da ação do cara, pô. Não tem como, né? Mas esse cara é cheio da mentira aí, chefe. Tu vai acreditar nesse cara do que eu tô aí há anos contigo? Pô, o cara pode estar há pouco tempo, mas já mostrou serviço, pô. Mostrei resultado, filho. Ô, chefe, só tu botar tudo no papel que tá acontecendo com esse cara aí. Tudo é ele que fica lá pego pros caras, tudo acontece com ele. Tá meio estranho isso aí, cara. O cara foi pego, o cara chegou todo fudido, pô. Segunda vez, chefe? Segunda vez? Pô, o mínimo que tu tinha que ter feito aí era ter falado que ia se retrair da favela e ia trazer os caras junto, ia trazer o Mitirinha junto, pô. Porra, entendeu, mano? Era simples, mano. Era só ter... Porra, seguido as minhas ordens lá, mano. Aí tu fez essa palhaçada aí, os amigos morreram e agora? Como é que fica a situação? Entendeu? O fracasso dessa missão aí, chefe, não é meu não, filho. Essa pica aí não é minha não. É do besteirinho aí, filho. Que meteu aí as mãos aí, pelas pernas aí. Querendo ser mais do que todo mundo aí. E se fudeu todo mundo aí. Tu tá legal, né, mentira? Tá vivão aí, tá inteirão. Eu apanhei pra caralho. E os amigos lá, que perdeu a vida. E aí? É, tá esquecendo que nós estamos no 1-1 agora, né? Tu me salvou e eu te salvei, então morreu isso aí, rapaz. Ah, tu só me salvou porque eu fiquei fudido lá por causa de tu, pô. Então isso aí mas não conta, não. Mas te salvei, não. Pô. Mas salvou salvei, o caralho, não, pô. Mas te salvei, nunca mais esqueço tu e eu falo muito lá pedindo pros caras me matar pela rádio, pô. É, eu tava escutando. Discussão, acabou essa merda aí. É o seguinte, a partir de hoje não quero mais ver problema nenhum aí.
Quem for o comandante da operação aí, vai ser o comandante. Ninguém vai entrar na frente, senão eu vou botar pra meter o pé da favela aí. E já sabe, né? Quando mete o pé da favela, não é só meter o pé, né? Já morre, já é jogado ali na água ali, vai parar lá na praia de Ramos. Então, ó, aí, ó, e esse bagulho aí não vai ficar impune, não, pô. Tu passou por cima das ordens do cara aí. É isso. E é o seguinte, pô. É que tu passou por cima das ordens do cara, nada mais justo do que ele te dar uma surra aí, né? Ah, que isso, chefe. Não. A última vez tem... Não, caralho, tu não tem escolha, não. Tá vendo aí, chefe? Não querendo nem te obedecer, pô. Ah, tu tem sorte que não mandei pegar a madeira molhada, pô. Vai ser na mão mesmo, filho, na mão mesmo. Não, vai na mão, vai. Vai lá pro fundo lá, pode ir lá pro fundo lá, pode ir lá, filho. Aí, na moral. Eu quero esse fuzil depois, hein. Não, ainda vou apanhar e depois fuzil. Calma aí, vou até te amarrar aí, filho. Ai. Vem, sai das cadeiras aí, pô. Sai das cadeiras aí, pô. Seu merda. Apanhar, pô. Apanha feito homem, filho. Apanha feito homem, filha da puta. Caraca. É. Vai lá pro fundo lá, filho. Posso quebrar, né, chefe? Pode quebrar. Então eu vou quebrar mesmo, chefe. Não, caralho, filho. Aí, fica aí, seu merda. Para, mentirinha, porra. Mentirinha, para, aí, já deu. Já deu? Pera aí, chefe. Ainda... Calma aí, chefe. Já deu, porra. Eu falei que já deu. Tá bom, pô. Caralho. Tá bom, pô. Porra, ainda vou... Minhas ordens não servem de nada nessa porra, meu irmão. Ah, o que é isso, pô? Quando escutei. Aí, na moral, deixa ele aí, vamos comigo ali na. Vê esse bagulho aí. Bora lá. Fica aí. Ah. Se o senhor quiser a machada, eu posso vir aí e quebrar ele de novo. Não precisa mais não, pô. Ele já aprendeu, ele vai. Tem certeza? Nem apanhou tanto assim, pô. Eu apanhei mais do que ele lá na mão dos alemão lá, pô. Ah, tu apanhou, o problema é teu, pô. É isso, chefe. Bora lá resolver o problema daquele moleque lá. Porque pra começar, tu nem deveria ter sido pego, pô. Pô, mas como eu falei pro senhor, né? Na hora que eu fui pegar mais o outro fuzil lá, que a minha munição acabou, os caras deram um chute na minha boca, filho. Então, desmaiei na hora. Então, aí bobeira, pô. Não olha, porra. Pô, 70 bico, chefe. Tinha 70 bico lá. Matou os colegas todos. Olha ao redor, no primeiro no... Queima aí. Ah, foda. Vou tentar o bico. Os caras tá aqui com blindado a porra toda, filho. Eu já sei já, pô. Foi o primeiro a ser avisado que esse blindado ia chegar, pô. Aí, chefe, já guardei ele lá atrás, hein? Cadê o moleque, pô? O moleque tá lá atrás, pô. Só calma aí. Aí, ô bigode. Tranquilo, aí, bigode. Tranquilidade. Eu joguei o moleque lá pra trás, ele tá mexendo a porra do meu saco aqui, mano. Não tenho paciência, não. Ah, vou falar pra tu, bigode. O bagulho tá é o seguinte. Tá querendo quanto desse moleque aí? Pô, eu tava pensando aqui, ó, tá ligado que o moleque é valioso, né, porra? Não é valioso nada, mano. Esse moleque aí tem nada a ver com nada não, mano. É, eu tava pensando uns 2 milhas aí, hein. Calma aí, deixa eu dar uma olhada nesse moleque aqui. Olha lá, chefe. Tem nesse moleque aí não é envolvido com nada não, pô. Pô, vocês pegaram o moleque errado, viado. Pô, que é isso, mano? Fazer bagulho com criança, mano. Tá defendendo muito ele, que nós é burro, porra. Porra, tá maluco, é criança. Caralho, pô. Rapaz, sorte grande, filho. Por quê, pô? Por quê? Aí, você vai querer quanto? Eu tô cheio de fome, dá pra não negociar, eu tava pensando aí em uns 2 milhas aí, o que que tu acha? Que é isso, pô. Falar pra tu? Fale não. Até pagava, pô, até não, pagava. Não, pô, paga não, pô. Mais 2 milhas, pô, tá dando não, dá não, pô, 2 milhas dá não. Uma conta proposta pra mim tem e tal. Tem que diminuir, porra. Libera o moleque, pô. Nem vale a pena, pô. Nem vale a pena. Faz por uns 900. Pô, 900 reais? Futuro chefe do CV aí, pô. Uma milha, vai. Vou ser bom, 1 milha. Um milhão? Milha. Nós tá em pouco aqui hoje no blindado aqui. Dá pra dividir pra nós aqui. Fica tranquilo pra todo mundo. É isso, chefe. Libera a criança aí, pô. 1 milhão é mais tranquilo, pô. 1 milhão nós temos. Ô, chefe, tu tá me ouvindo, né? Libera o moleque aí, pô. Vem aqui, calma aí, bigode. Ô, chefe, moleque tem nada a ver não, com crime não, pô. Criança, filho, pô. Nada a ver, o moleque é filho do frente da Rocinha, da porra do João. Tu acha que, porra, nós matar o João, depois matar esse moleque e jogar no rio ali, filho, vai ser uma perda grande pros caras lá, os caras vão ficar sem saber o que fazer, nós invadir aquela porra e tomar aquela porra lá, filho. Que é isso, patrão, faz isso não, viado, porra.
Caralho, eu não tô nem aí pra esse moleque não, filho. Eu tô nem aí pro dinheiro também não. Se eu pegar aquela rocinha lá, filho, vai render pra caralho pra mim. 1 milhão vai ser pouco, o tanto que eu vou render por mês naquela porra lá, filho. Pô, mas, é criança, né? Não, eu tô quase entrando no esquema aí de jogo do bicho aí, filho. Tem até governador e os caralho A4 envolvido aí. Se eu abrir um jogo do bicho grande na rocinha lá, filho, o tanto de gente que vai comprar essa, vai ficar comprando coisa lá, vai ficar fazendo os bagulho lá, tá maluco tu, pô. Não, eu tô entendendo. Os caras vão me colocar na hora lá. Mas vamos, filho, ganhar a rocinha lá na bala, pô. Não precisa pegar creme. Aqui na bala é o caralho. Se eu tenho 1 milhão pra dar no moleque aqui, eu vou dar, pô. Tem essa não. Deixa eu conversar com o bigode ali. Puta que pariu, meu irmão. Aí, na moral, bigode. Eu sei que tu tem muqueado aí, pô. Desenrola essa porra na mão aí que tá ligado que vai, é moiado, né? Tu vai querer vivo, né? Pra não ter racho de transferência de porra aí nenhuma, eu já né? Jogo na mão da rapaziada aí, já fica todo mundo feliz também, entendeu? É isso mesmo, pô. Então eu vou fazer o seguinte aí, pô. Vou mandar o Mitirinho aqui pegar em espécie lá, trazendo uma maleta pra vocês aí. Vocês me entregam o moleque e já era, pô. Mac, tranquilo? Pô. Ainda. Vai lá, Mitirinho. Pega lá pra nós. Puta que pariu. Aí, chefe, sabe que eu te considero pra caralho, mas esse cara aí chegou botando fuzil na nossa cara aí, como é que fica? Mas foi desrespeitado aqui. Depois eu converso com ele, pô. Depois eu converso com ele. Ainda. Meu Deus, eu preciso falar com o Branco, ele com urgência, meu irmão. Que você lá atendia aqui essa merda aqui. Caralho, compadre. Fudeu, mano. Alô? Franklin? Fala! Aí, Franklin. Que foi? Aí deu merda, viado. Deu muita merda aqui na milícia aqui, pô. Acabei de chegar e o blindado. O blindado tava aí na favela aí? Ah, tava mesmo. Mano, sabe o que aconteceu? O blindado pegou o JD e trouxe pra vender o JD aqui, mano. Puta que pariu, meu irmão. Puta que pariu mesmo, JD, mano. Tá de joelho ali, algemado. E os milicianos vão dar 1 milhão na cabeça do JD, mano. Pra depois matar o JD aqui na favela aqui, mano. E aí, como é que vai ser esse bagulho, pô? Aí, na moral, tenta desenrolar esse bagulho aí que eu vou falar pro João, pô. Nós vamos tentar invadir essa porra aí. Já então, mano. Mas vamos fazer o bagulho bem planejado aí, viado. Qualquer coisa aí, filho, só se metendo. Se der merda mesmo, de verdade, só metendo bala em todo mundo e arrastando o JD comigo, filho, pra fora da favela. Já é. Manda umas tropas ficar fora da favela aí pra me dar cobertura, só pra essa correr, mano. Ainda. Já é? Valeu, vou fazer a compra do JD aqui. Valeu. Caralho, filho, vou pegar o dinheiro lá embaixo. Aí, mano, o dinheiro tá aí, entendeu? Agora, cadê o moleque? Cadê o moleque, pô? Já levaram? Pô, então é esse bagulho aí, né? Levou já, pô. Então é isso. Agora vocês vão... Vou picar minha bola aqui. Vocês vão picotar esse merda aí, não vai? Manda foto no grupo. Claro que eu vou, pô. Vai jogar na água. Ainda, vai virar comida de peixe. E eu vou passar nos caras ali pra fazer uma baguncinha ainda. Valeu. Valeu, bigode. Valeu. Caralho. Aí, vambora. Caralho, chefe. Pera, os caras ainda vão entrar, ainda vai por lá, hein? O moleque tá lá no galpão, pô. Vamos lá. Bora lá, pô, hein? Caralho, mano. Aí, na moral, já vou chegar ali, pô. Já vou dar umas porradas naquele moleque, já como? Não, chefe. Deixa comigo, pô. Já vou deixar ele desmaiado. Não, pô. Que é isso? Vou começar a picotar já, filho. Pô, não, que é isso, pô. Tá, calma aí. Por quê? Vou dar sorte pro azar, não, filho. Não, mas é, pô, tá maluco, pô. Se tu bater nele, ele já morre, pô. Tá maluco? Não, deixa comigo, pô. Que eu vou levar. Se bater nele, ele já morre. É isso que eu quero mesmo, pô. Não, pô, mas pega a visão do bagulho. Vamos tirar ele do QG aí, vamos colocar ele no casarão que tem lá em cima lá, pô. Um casarão que só tem uma janela. É porque lá é mais seguro, só tem uma saída só, pô. Aí tem várias saídas só, pô. Eu vou ficar de segurança dele lá, pô. Eu mesmo, entendeu? Tem certeza? Tem eu mesmo, pô. Confia. Tu vai deixar esse moleque fugir não, né, pô? Vou não, pode botar aí, filho. Segurança aí. Perto de nós, né? Tu sabe que se tu deixar esse moleque fugir, eu vou tirar do teu couro, né? Tô sabendo, pô.
Entendeu? Vamos então, gastar pô. Primeiro, pô. Vamos gastar o João lá, falar que nós tá com o filho dele, as porra todas. Depois de um tempão assim, nós mata esse moleque aí, entendeu? Mas não, dá pra fazer isso vamos mesmo. Curtir, pô, vamos curtir, vamos curtir o momento. Tu que já invadiu muito lá. Não tem a rádio de lá não, pô? Pô, não tem não, mano. Mas assim, eu posso mandar alguém ir pra lá, quebrar os caras lá que ficam nas entradas lá e pega o rádio, filho. Não é caô nenhum, é facinho. Entendeu? Porra, mas tu do molinho, pô. Tu nunca olhou a frequência dos caras no rádio? Eu olhei, pô, mas eles ficam trocando toda hora, pô. Porque toda vez que a gente dá um baque lá, eles trocam, entendeu? Tá tranquilo, pô. É isso, chefe. Deixa que eu fico... Moleque, pode descansar essa noite aí, pô. Pode descansar aí, amanhã é outro dia, entendeu? Vou descansar, valeu? Então. Beleza, eu vou lá fazer o tratamento VIP lá pro moleque lá. Pode descer a paulada nele, pô. Ainda, pô. Deixa comigo. Já é? Valeu, valeu. Tranquilo, valeu. Caralho, filho. Nossa, ganhei mais um dia de vida pro JD aqui. Puta que pariu. Cadê ele? Qual foi? Fica em pé aí, moleque. Qual foi aí, rapaz? Qual foi, pô? Aí, o moleque, eu vou levar o moleque ali pro outro lugar ali, porque aqui é, tem muito, muita levar gente. Pra onde, pro cativeiro deixa que tem ali, aí, pô. Não, deixa porra. Aí, pô. O chefe que mandou, porra. Certeza. Certeza, tá falando, porra. Tá falando a verdade aí, bicho. Tô mesmo, porra. Tá mesmo. Ih. Olha quem aparece. Tá mesmo? Ei, tu vai suave, filmar comigo agora, levar não, lá. Que eu tô suave. Não vai falar tô... tô suave também, pô. Tô suave então, também. Levanta aí, moleque. Não, vou te acompanhar até lá, então. Bora, pode ir, pô. Não vai nós dois com ele lá. É, pô. Levanta aí, moleque. Levanta. Como é teu nome aí, moleque? Levanta, meu nó. Levanta aí, velho. Não. Vem comigo. Vai. Leva ele lá pro casarão ali, pô. Vem comigo aí. Como é teu nome aí, moleque? Meu nome é Tu Te Interessa. E o segundo nome vai tomar no cu. Tá cheio de brincadeirinha. Por que tá perguntando o nome aí, mano? Tu falou o nome dele aí, pô? Ah, não chama, mas ele tá chamando ele de moleque, pô. No ouvidinho dele quando você agachou ali. Pô, tá falando muito estranho isso aí, hein? Tô porra nenhuma. Chega aí, pô. Aqui só tem uma saída só, não tem nem como, entendeu? Chega aí. Vamos ficar de olho aqui então, hein? Já é, vou. Ai! Ô, precisa trazer um colchão pro moleque aqui, hein? Colchão. Colchão não, aí, ó, dorme no chão, filho. Não, vem aqui, Jonathan. Tem as folhas aí da árvore, cobre com ela. É pra demorar não, hein, doidão? Ai, esses caras falam pra caralho, meu irmão. Cala a boca. Ó, moleque, presta atenção, senão eu vou te estourar aqui, hein, seu viado. Viu? Presta atenção, hein, porra. Tá sobrando munição, pô. Tu tá maluco, hein? Tu tá querendo que meu pai te mate, hein? Cala a boca, Jota. Tá cala a boca, munição, tô fingindo. Cala a boca aí, pô. Te perguntei porra nenhuma, não, porra. Vai ser uma rapariga tua. Pode vir que eu estouro tua cara aqui, pô. Então, eu vou encher teu rabão de leite. Cala a boca, Vem aqui, Jota. Vem aqui, porra. Ó, escuta mesmo. Não fica estressando esses malucos não, mano, que esses malucos aí, eles perdem a cabeça fácil, eles vão querer aqui vir... Ó, o chefe mesmo já queria vir hoje e te espancar pra caralho, mano. Então fica na linha, entendeu? Que eu vou entrar em contato com teu pai, já entrei em contato com o Brankley já, mano. E os caras vão estar planejando alguma coisa, qualquer coisa, eu vou matar esses dois aí e nós vamos sair correndo aqui da favela contigo. Mas fica tranquilo que nada vai acontecer contigo não, entendeu, mano? Me tira daqui. Eu vou tirar, porra, mas deixa teu pai mandar alguma coisa pra mim, um telefone pra mim, porra, que aí vai ser... Mas tá querendo dinheiro por mim? Puta que pariu. Ah, deixa eu voltar lá, deixa. Que dinheiro é o caralho, porra. Falou, deixa teu pai mandar um negócio pra mim. Então, a mensagem que é o plano do teu pai, porra. O que teu pai decidir. Teu pai fala assim, tira meu filho daí agora, eu vou tirar tudo daí agora, então eu vou matar esses dois e vou sair daqui. Senão ele vai falar assim, não, bota meu filho em um lugar seguro aí que eu vou invadir aí. Aí vai ser isso, entendeu? Deixa só ele dar ordem aí que não vai fazer, mano. Mas enquanto isso, fica tranquilinho aí, entendeu? Sem ficar xingando muito esses caras aí, que esses caras são malucos da cabeça. Pegou a visão? Vou te algemar aqui que tá doendo. Tá, eu vou te algemar aqui. Aí. Pronto. Só não tenta nada, qualquer coisa, se eles virem, tu bota a mão pra trás.
Já é? Fica daí de cantinho aí, deita aí, fica aí. Isso, fica aí, fica assim. Beleza? Eu vou ter. Eu vou me afastar um pouco daqui pra tentar entrar em contato com o Brankly, já é? Uhum. Valeu, valeu. Meu Deus, mano, Deus ajuda aí. Tu não falou pra gente subir? Vai entrar rodando a porrada agora. Bora, bora. Ih, caralho, eu entro na porrada com vocês não, filho. Deixa que inventar a pólvora. Eu não uso mais os punhos, não. Vai dar madeira de ninguém, não. O chefe deixou ele comigo, pô. Entra então nessa porra, vai. O primeiro que encostar lá, eu vou largar a treta na cara. Qual você do bagulho? Vai fazer o quê? Vou largar a treta na cara, pô. Vou largar a treta na cara, pô. O chefe deixou na minha responsabilidade. Vou ficar aqui, ó. Qualquer gracinha que ele falar, ele vai rolar madeirada. É isso, pô. É isso. Vai passar. Quer que eu conte pra todo mundo aqui o que o chefe mandou fazer contigo? Porra. Quer que eu conte pra todo mundo? Quem mandou passar por cima das ordens, pô? Daqui a pouco eu sou teu chefe. Daqui a pouco eu sou teu chefe. E tu vai ter que obedecer. Palavra por palavra, pô. Palavra por palavra, tu vai ter que te obedecer, entendeu? Pegar a visão do teu bagulho, pô. É bom mesmo. É um favor que tu faz pra todo mundo. Que pariu, meu irmão. Vou tentar entrar em contato com o Branco daqui mesmo. Escondidinho daqui mesmo. Ué, meus amigos, Fudeu, na moral. Eu não sei como é que explico, não. Que foi, porra? Cadê o brindado, hein? Cadê o brindado, porra? O brindado foi lá pro outro lado lá, pô. Mas tem uma notícia aí pra te dar. A notícia? Não muito boa, né? Ih, calma aí. Foi o caralho, brindado aí, porra! Bora, meus amigos. Bora, meus amigos, sai da rua. Vai, porra. Atravessa pra cá, porra. Vem, lateral. Vem. Bora. Ganha aqui, porra. Pula aqui, porra. Pula aí. Tá, porra. Bora. Ai, porra. Caralho. Derrubou, caralho! Derrubou o velho. Ficou alguém? Sobe aí mesmo. Lá, passando lá na. Ai, cara, ele tá batendo aqui, hein? Deixa ele embora, filho. Cadê? Olha lá! Caralho, mano. Isso, foi embora. Foi não, tá lá, né? Tá lá. Olha lá, tá indo embora. Foi. Caralho, filho, quase que não ficou de xereca ali, pô. Não, mas... essa bala aqui passou do lado, meu. Chega aí todo mundo aí, pô. Vamos até vir pra cá aqui. Porra. Caralho, o cara já tá velho. Aí pula. Ai, me derrubaram ali, hein? Segurança do LB aí, ó. Caralho, do LB? Quem que é LB? Do Brank, pô. Aí, pega a visão. Caralho, né? Dia mês 7 é teu aniversário, 42 anos, né? É, pô, 42 era anos. Era 50 que ele tem, não era 45, caralho? Achei que era 50. É, 18 anos, porra. 18, pelo amor de Deus. De brincadeira aí. É, 18 em cada órgão. É verdade, tem, né? porra. Bagulho esqueci. Sério aí, porra. Ai, na moral, deixa eu falar. Tá. Eu já sei de tudo já, mano. Quem foi que morreu? Porque você estava todo tristão ali, no outro não lado dali. Ainda não, mas tá pertinho. Quem foi, mano? Qual foi o amigo que foi baleado aí, pô? Amigo fala nada, família. É, foi família. Família? Mas não foi baleado, não. Fala pra tu. Ah, então... Fala. O blindado pegou o JD, pô. Como assim pegou? Tá lá dentro? O JD tá lá dentro? Ou, tipo, não. baleou o JD? Pegou o JD. Cadê meu filho? Vendeu por milícia. Tá lá com os caras, pô. Acabou de falar. Tu tá de sacanagem, Branco? Tu? Eu não tô não, pô. Não, tu acha que eu ia brincar sobre um bagulho desse? Tá maluco? JD tá na mão do... O general me ligou, pô. Falou que... Tá com o JD lá. Não. Calma, porra. Ele vai tentar segurar o JD lá, pô. Ele vai tentar segurar calma, o JD patrão, lá. Ele tá na mão do amigo. Não, mano. Não posso confiar não, mano. Porra. Caralho, viado. Caralho, meu filho, mano. Meu Deus, mano. Calma, porra. Não. Calma o caralho, filho. Aí, patrão, bagulho vai ser o seguinte, mano.
Todo mundo preparado aí pra guerra aí, mano. Vamos, todo mundo de colete aí, nós vai pular lá, mano. Nós vai pular lá, nós vai quebrar a porra toda, mano. É, tem que esperar o sinal do general, sabe por quê? Se o JD tiver do lado dos caras e nós invadir, os caras matam o JD, porra, tu tá maluco? Caralho, pior, mano. Pior, mano. Caralho, mano, caralho. Meu filho, mano. Aí, tem que fazer o teste. Ficou boladão, filho. Fazer merda lá, hein, mano. Ficou boladão. Não pode deixar ele isolado, não, mano. Tem que ir junto. Ai, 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 porra, aí, porra. Tô falando com o general aqui. Fala, fala, general, fala. Ai, desenrola, desenrola, porra. Tá com o JD? Ele tá sozinho dentro de uma casa, tá tranquilo? Ah, então tá tranquilo então, pô. Não, tu vai cuidar dele, tá tranquilo então, pô. Já é. Quando nós for invadir, nós dá um aviso, tu já pega os caras aí, pô. Tu já faz o que tu tem que fazer aí. Nós invade essa porra, pega o JD, pega tu também, porque depois dessa aí eu acho que não vai dar mais pra tu aí dentro não, pô. Aí tu pega os dois e nós mete o pé, já é. Fechou. Fala. Fala, o que foi? Vou falar pra tu? Ah. O JD tá tranquilo, pô. Tá dentro de uma casa lá, já tirou a algema dele, o general tá cuidando dele lá, pô. Certeza isso aí? Aham. O cara queria pegar ele, o chefe lá da. Safado lá da milícia lá. Queria pegar ele, descer a porrada nele, matar o moleque, mas o general não deixou não. Já, então tá seguro, ele tá meio que seguro lá, né? Tá seguro, nós só tem que organizar esse bagulho aí pro mais rápido possível aí. Já, então, vamos... Vai invadir aí pelos dois lados. Vamos, o único bagulho que vem na minha cabeça é por atravessar essa ponte correndo aí, mano, e pegar meu filho, mano. Tô conseguindo pensar em mais nada além disso, mano. Toma atitude isolada, porra, não, mano. Chefe, é só doideira isso aí. Relaxa, pô, relaxa. Preciso da ajuda de todo mundo aí pra pensar aí, mano, o que vai fazer aí pra trazer meu filho de volta, mano. Pô, nem que eu troque de lugar com ele, filho. Se isso aí for uma opção, eu aceito, mano. Ah. Não foi o chefe, não foi o maluco do blindado que vendeu ele? Foi mesmo. Porra, podia muito bem pegar a porra do blindado, pegar o... Esse maluco que vendeu aí, descobrir onde é que ele mora, sequestrar ele rapidamente, né? Tem que ser rápido isso aí. Pegava o blindado, pegava esse filho da puta aí e entrava lá na favela, pô, dos caras. Nós tudo atrás. Aí o bigodinho, o maluco ia falar alguma coisa lá. Quando os caras estivessem tranquilos lá, filho, conversando com o maluco lá, nós descia, filho, da traseira. Aí, bota pra... Aí, patrão. Por nada não, lembra que eu disse que eu sou bem estudado aí na área da segurança aí e tal. Posso tentar fazer o reconhecimento pelas câmeras aí e descobrir quem é esses caras aí, filho. Na segurança, chefe, minha segurança, porra. Os caras também me conhecem. Papo sério aí, mano. Eu chego com polícia lá, eu pego uma farta de algum porco por aí e entro junto aí, pra fazer a contenção lá, isso, entendeu? Ah, ainda, o que nós precisamos fazer pelo moleque nós vamos fazer, filho. Porra, mas esse bagulho aí ia dar bom, pô. Não, vamos pensar direitinho aí, mano. A melhor forma aí, quem tiver ideia aí, mano, pode trazer aí pra nós aí, pode escrever aí, colocar aí nos comentários aí que eu tô trazer meu filho de volta, mano. E o cara, dá pra esses policiais dá pra descobrir fácil, pô. Só é falar com o general que ele fala o nome dos caras, pô. Entendeu, mano, entendeu. É, tem identificação da farda lá, ele deve ter visto. Já então, mano, vê aí qual é a melhor forma aí, mano, pra todo mundo aí, pra tirar o JD vivo lá sem ele se machucar aí, entendeu? Vamos ver a melhor forma aí, vamos botar em prática essa porra aí, mano. Só não faz nada sozinho não, chefe, nós tá contigo. Não, tô... É isso aí, pô. Tô ligado, tô ligado. Vai dar tudo certo. Ainda, pô. Fé, meus amigos, já sabe, né? Se você assistiu o vídeo até aqui, já chega comentando aí, mano. Hashtag salvo JD. E não é segredo pra ninguém, né? Se inscreve nos canais, compartilha com os amigos, entendeu? Deixa o like no vídeo e pode marcar você assistindo esse episódio lá no Insta, que eu vou repostar geral, pegou a visão?